Eu tava em casa, no meu quarto, né? Tava fazendo aula online por causa do coronavírus. E aí, ao descer a escada, eu olhei pra fora e falei, ué, mas tá de dia? Até agora tava de noite, já tá de dia, assim. E aí eu saí aqui fora pra ver o que tava acontecendo, né? E aí trocaram todas as lâmpadas, eu fiquei muito surpresa. A Prefeitura de Itapevi já realizou a troca de 6 mil lâmpadas comuns por LED nos postes da cidade. Até o final do ano, todos os 15 mil postes vão contar com essa iluminação moderna e econômica. Essa iluminação de LED agora ficou bem mais top, bem clara. O comércio nosso agregou muito mais valor agora, devido a essa iluminação. Nós, mulheres, já nos sentimos muito acuadas em andar na rua, seja à noite ou seja de manhã numa rua escura. A gente já tem esse não privilégio, né, de andar nas ruas como os homens andam. Então, quando a rua está iluminada, é como se tivessem outros olhos pela gente. A instalação das novas luminárias traz mais dignidade, qualidade de vida e segurança para todos. Você sente uma segurança, querendo ou não, com a diferença da iluminação na rua, né? Itapevi, como você nunca viu.